assunto dos itens 40 a 49, exceto o 41 que foi retirado de pauta, que serão deliberados em bloco, conforme preconiza o artigo 12 da norma organizacional número 18. Informo que a decisão que ter teor do relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis em nosso sítio eletrônico desde a última quarta-feira, dia 16 de julho. Alguma observação de algum diretor? Eu tenho uma aqui em relação ao 41, que já foi citado pelo secretário, que ele foi retirado de pauta. É uma RAP da CTEP. E em votação, os demais itens. Eu voto em bloco. Eu voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Portanto, concluído aqui todos os itens da reunião, proclamo encerrada a 26ª Reunião Pública Ordinária. A todos, boa noite. Muito obrigado.